Fala, runners! Eu sou o Remy, esse é o canal Fartlek. Vamos para o segundo dia de provas aqui na Ilha do Mel. Se você ainda não viu o que a gente falou do primeiro dia, a gente vai deixar o link aqui e na descrição também a gente vai deixar o card, enfim, card no link, legenda na descrição, sei lá. Vai ter aqui para vocês conferirem como que foi o primeiro dia de provas. Então agora a gente vai para o segundo dia. É um pouquinho mais longo, as duas provas, tanto do desafio da Butuca quanto da Butuquinha. Vocês vão vir comigo mais uma vez, a gente vai mostrar como que tá o clima aqui. Hoje tá um clima parecido como tava ontem, acho que tá até um pouquinho mais calor. Choveu um pouquinho durante a noite, deu uma... A areia vai estar um pouquinho diferente, vamos ver como que vai estar. Previsão do tempo aqui é um tempo um pouco mais aberto hoje, então teoricamente o sol vai pegar um pouquinho mais. Apesar que a largada está sendo uma hora antes, porque ontem, até por questões logísticas, que a gente só chega aqui na ilha por via marítima, né, barco, balsa, então aí eles fizeram horário um pouquinho para frente para quem precisasse vir mais cedo aqui para a ilha. Fizeram os horários extras da balsa. Então vamos mostrar um pouquinho como está sendo hoje e daí vocês pegam carona mais uma vez comigo. Mas aquele aviso de sempre, não se esqueça de se inscrever no nosso canal, curtir, compartilhar e mandar para mais gente. Aquele papinho de sempre para ajudar o YouTube a mandar esse conteúdo para mais pessoas. Então vem comigo!
Valeu. Mais um desafio finalizado, 2 dias de prova, 6 ontem, 9 hoje. Terceiro lugar nas duas, fazendo 3, mas é, nas duas, ontem, hoje e no desafio da Botuquinha, né? Então, meio óbvio, os 3 primeiros se mantiveram os 3 primeiros, nas mesmas colocações, respectivamente, então não tem muito segredo, vai ser isso que vai dar no desafio da Botuquinha. Daqui a pouco a gente vai mostrar a premiação para vocês. Vou mostrar um pouquinho mais como que tá sendo essa prova, deu uma segurada, como falei, tava sentindo um pouquinho o joelho, consegui correr o tempo todo sentindo o joelho, mas uma dor é suportável. Vou ter que ver o que aconteceu com o joelho, vamos ver se eu vou ter que ficar um pouquinho, provavelmente vou ter que ficar alguns dias de molho. Consigo correr, mas não precisamos forçar, né? Não precisamos ficar com aquela gana de correr assim. Às vezes a gente precisa saber a hora de pisar no freio, né? De dar uma segurada. Melhor ficar uns dias parado do que ficar meses parado, né? Se a gente forçar e transformar esse desconforto em uma lesão efetivamente. Mas, finalizado aqui. Bacana. Bem legal o desafio. Espero que vocês
tenham gostado. Vamos deixar também foto aqui para vocês verem. Vamos mostrar a premiação na sequência aqui para vocês conferirem. Espero que vocês tenham gostado desse vídeo e até a próxima. Valeu!